Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E aí, pessoal, estamos aqui pra gravar mais um vídeo com vocês. Eu tô aqui junto com o Lube, ele não tá cá comigo, mas ele tá aqui do lado, meio estranho. Vai deixando seu like, se inscreve no canal e bora logo. Aqui estamos com o episódio 3 da série Nosso Reino. É, já me deu um lanche aqui, o cara, valeu. Então, pessoal, eu tô aqui na casa do Lube, né? João, ele tá aqui fazendo a plantaçãozinha dele ali, fazendo a plantação dele ali, e tipo, eu tô querendo fazer minha casa. No começo do vídeo vocês viram o presente que eu dei pro Hotel e o Jim, e também, eu saindo daquela caverna do último vídeo. Então, pessoal, vai deixando seu like, se inscreve no canal, meta de 25 likes. Pede like. Ó, maravilha, no pedindo like, maravilha. Aí, ó, ele falou, deixa aquele like bonito, cheiroso, elegante e todo que tem de bom. Porque isso ajuda muito e é algo muito bravo e recomendo. Então, pessoas, bora lá, né? Bora adiantar o lado, bora fazendo essas coisas. E... Noob, valeu pela participação, vou agradecer pela participação dele aqui e eu vou falar que vou nessa. Então, pessoal, vamos lá, pessoas. Bora lá, bora construir nossa casa, né? Noob já tá fazendo as coisas dele lá, cara. Vamos pegar essas canas de açúcar aqui. Tá ali no meio do nada, né? Já conseguimos uma comida aí. Lube que me deu esse lanche aqui. E vamos nessa, cara. Ó, eu tenho uma carteirinha aqui. O cara quis negociar, mas ele falou que poderia ser de graça mesmo o lanche. Bora fazer uma marreta pra gente ficar boladão nesse vídeo aqui, cara. Finalmente consegui gravar um episódio com gente no servidor, né, velho? Ah, cara. O canal do Noob tá aí na descrição, pessoal. Ajuda ele lá, ele... vai gravar, ele tem dois canais na verdade, ele tem um de Roblox e um que vai ser de Minecraft, né, que ele provavelmente vai postar a série Nosso Reino. Cara, eu acho que eu vou fazer a marreta de ferro, cara, eu acho que ela vai ser melhor, vamos lá. Bora pegar aqui uma só, vamos fazer aqui, beleza, boa. Bora dar uma minerada logo aqui, a gente aproveita e pega umas pedras pra fazer nossa casa. Mas, pessoal, eu quero ir pra um lugar novo, porque esse bioma aqui tá meio ruim de mob, né? Então, cara, vamos levar nossas coisas e bora tentar achar um lugar melhor pra gente ficar, né, velho? Bora levar essa pepita, isso. A gente vai precisar também, cara, de couro pra fazer nossa mochila futuramente. Carvão também, osso. Pólvora não, não precisa. Bora levar tronco, graveto pra não precisar, né? E vamos lá, cara, eu vou pra bem longe daqui. Eu vou quebrar essa placa, ainda mais que não tem nada importante aqui, vou deixar o pessoal pegar. E bora levar nossa fornalha, né? Cara, que tal, pessoal, no em torno do episódio 5 ou do episódio 10, o que vocês acham da gente zerar o Minecraft, né? Porque ainda tem essa possibilidade aqui, eu acho a cocatrice aqui, meu filho. Ai, meu Deus, corre. Eu não sei se ela é forte. Não sei. Tá, bora tentar fazer uma trap pra pegar ela. Funcionam todos os mobs. Bora atrair ela. Vem. Ei. Vem cá. Ela tá vindo. Ai, droga. Ai, técnica de PV. Pronto. Aí, boa. Bora pegar ela. Ah, não tô conseguindo alcançar ela, cara. Eu não quero descer mais que isso. Tá, bora vir aqui, ó. Pronto, veio. Pronto. Vai. Será que a marreta dá muito dano, cara? Ah, ela dropa item de galinha. Ah, não, mas aí também, né? Tá, o que será que... será que tem como domar ela? Eu vou pesquisar sobre esse mod, cara. Vou perguntar ao Noob. Você sabe se tem como domar cocatrice? Sabe se tem como... tem... como tomar
Coca triste, né, velho? Será que ele sabe se tem como? Vamos só comer aqui um lanchinho pra gente não morrer de fome, né? Meu Deus! Ele não sabe o que acontece não, velho. Acho que ele deve ter visto ainda não, ele fica mais pro lado de lá, ele spawnou aqui, cara. Ele não sabe não, mas eu vou dar uma pesquisada, pessoal, depois. Pra ver se no próximo episódio a gente vai tomar uma cocatrice. E olha, tem mais aquele village, cara. Pera aí, vamos dar uma negociada, velho. Pera aí. Bora ver se ele quer negociar. Vamos lá, aqui ó. Bora ver se ele vai aceitar a troca, pessoal. Aí, beleza, pronto. Negociamos já com o cara aí, ele vai dar uma olhada. Mas enfim, né, cara? Vamos dar uma andada dessa área aqui do servidor, cara, que aqui é meio ruimzinho. Quebrou nossa espada, já. Tudo bem. Vamos continuar. Eu não peguei minha espada de pedra que tinha no baú, né? Vamos pegar aqui. Vamos só dormir. Nossa. Então, pessoal, acho que vamos ficar aqui mesmo, cara. Nesse lugar aqui, porque, mano, é perto da casa de todo mundo e é bem centralizado aqui no servidor. Vamos só coloca aqui. Vamos pegar, pô, a pessoa que vocês acham de FNAF aqui no canal, hein? Five Nights at Freddy's, isso mesmo. Gravar uns vídeos levando um susto com vocês. O que vocês acham? Comenta aí também. Eu preciso da opinião de vocês pra estar trazendo conteúdo melhor, pessoal. E vocês comentar me ajuda a escolher um conteúdo pra estar trazendo aqui geralmente, tá? Então, né, velho? Já que a gente tá com falta de recurso, vamos fazer uma casa básica. Porque a gente não tem nada demais aqui. Vamos só guardar uns itens aqui. Vamos fazer uma casa de... Deixa eu ver, eu tenho pedra ali no baú, tem? Acho que eu tenho. Andesite. Vamos levar esses andesite. Cuidado pra ver nessa carteira. Beleza. Vamos agora, cara, fazer uma casa... Como se fosse uma espécie de torre, cara. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos fazer uma casa 9 por 9. Só que no final tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2.
Ai, que tem que tirar a craft table. Um, dois. Vai puxar um pouquinho aqui. Coloca a craft table aqui, pronto. Pronto, bora puxar aqui também. Vamos puxar aqui. 9 por 9 a casa, velho. Exato, é tudo certinho. A gente tá com pouca pedra, então vamos economizar na casa também. Se bem que eu fiz já a nossa marreta de ferro, a gente pode já fazer algumas coisas aqui. Vamos transformar todo esse adesito em adesito. Me esqueci até o nome, cara. Mas nesse adesito aqui, que é a versão mais bonita dele. Adesito polido, né? Vamos quebrar aqui. Acho que essa pá já vai embora. Exatamente. A pá já foi embora, velho. Pronto, pessoal, acabamos aqui já a primeira parte da nossa base, né? Então vamos colocar uma pedra aqui nas pontas para ficar mais uniforme, para a gente poder fazer uma janela mais econômica também. Aqui e uma aqui, beleza. Agora o que a gente vai precisar? A gente vai precisar de mais pedra. E já que a gente vai precisar de mais pedra e a gente tem uma marreta de ferro, porque a gente não usaria ela, né, velho? Então bora já ir minerando. Bora fazer uma pá de ferro, já que a gente tá com ferro sobrando, né? E cara, eu acho que a gente pode fazer uma área de mineração já pra gente mesmo, em vez de ficar usando a de todo mundo ou só fazendo um buraco. Vamos lá, galera, dá pra conseguir bastante. Bora ver quanto dá pra fazer. Pronto, 36, estamos na camada 66, então a gente vai parar na camada 30, né? É, exato, a gente vai parar na camada 30. Vamos descer mais um pouco pra gente ir pra camada mais... Não, na verdade. É bom a gente ficar perto de casa, né? É, beleza, vamos aqui mesmo, do lado da casa dessa pessoa aqui. Vamos cavar aqui. Na camada 30 a gente para de cavar pra baixo. Cavar pra baixo já não é uma boa ideia, né? Vamos falar sério, mas... Vamos lá. Careta aqui, ela já é muito boa já pra gente. Ela quebra um galho gigante. Sempre que a gente morrer, a gente vai estar ganhando outro. Vamos só subir aqui só pra... Pera aí, vamos fazer um... Bugou até o bagulho, pera aí. Aí, foi. Boa. Beleza, vamos quebrar essa última pra gente economizar. E vamos descer. Depois que a gente chegar na camada aqui e acabar nossas escadas, a gente coloca um andar pra baixo. Tá, esquece tudo que eu falei. Esquece tudo que eu falei, velho. Aí, o Nubinho voltou. Tô fazendo minha casa. Beleza. Vamos só quebrar aqui. Oh my gosh, eu me esqueci de dar uma lagadinha. Aí. Boa, já estamos pegando tudo aqui. Vamos pegar um lugar que tem mais... Oh, e a minério aqui também. Nossa, meu carvão tá com partícula roxa, o que é isso? Tá, né, cara? Foi uma textura duvidosa, cara, mas tudo bem. Vou quebrar aqui também, beleza. Eu trouxe tocha, trouxe. Já que eu trouxe tocha, cara. Beleza. Olha só.
Alguém minerou bastante aqui. Ah, mas o foco não é isso. O foco é pegar pedra pra gente acabar nossa casa, né? Já estamos com o pack 24. Vamos cavar pra essa direção aqui agora. Bora cavar assim, meio pra baixo. Sim, ó. Pronto, já que o dono da caverna parece que não tá mais usando, cara. Acho que vai ser de boa se a gente usar ela. Bora aproveitar e minerar, né, cara? Aí, bora quebrar assim, ó. Aí. Ah, cara, gravel. Olha isso, véi. Coloca a grama aqui. Aí. Bora cavar assim, bora ir na camada do diamante, porque vai que a gente encontra, né? Bora usar a marreta aqui já. Esse bloco aqui branco vai ser bom porque ele é útil para nossas construções. Ele pode ser útil, ele pode ser útil. Aí. Ah, gente, não vamos focar em minerar não, porque senão vai dar a mesma coisa do último episódio, cara. Só vamos pegar essas pedrinhas aqui mesmo. Pra adiantar logo pro episódio não ficar tão longo quanto o outro, né? Achei uns ferros aqui, já vou pegando, né? Que ninguém é burro. Pronto, já pegamos aqui o que a gente precisa. Vamos só pelo menos fechar o telhado na nossa casa e aí ficar tranquilo, né? Vamos subindo aqui. Cara, acho que eu vou pegar umas três lãs da farm de lã do Teodin, cara. Aê, meu irmão. Minha mira fosse melhor, hein? Ah, não! Eu topei depois que ele passou. Aí, morre. Aí, boa, boa, boa. Matamos ele já. Não, meu Josh, tá. Conseguimos mais do que a gente precisa. Tá, bora só colocar mais uma linha de pedra aqui. Não é pra ser uma casa tão bonita, não, velho. Falando sério com vocês. É só pra ser uma torrezona medieval mesmo. Porque, como todo mundo não tá focado em construir nada moderno assim. Aquele castelo ali também, cara, só pra combinar aqui. Pronto, a gente vai subir mais um andar. E pra mim saber que esse andar vai ser o segundo só, eu vou marcar aqui com um adesivo polido, pessoal. Então, cara, eu vou continuar construindo aqui. Vou acelerar o vídeo pra ficar mais dinâmico pra vocês. Vocês acreditam que faltou pedra, mano? Tá, beleza, cara. Vamos então fazer o modo Julius aqui agora. E vamos quebrar uma parte aqui pra ficar mais econômico pra gente, né? E beleza, pronto. Agora bora fazer só aqueles dentinhos de cima do muro dos castelos e beleza, cara. É, vamos aqui embaixo agora. Tá, é, um, dois, três. A gente coloca aqui mesmo. Cara, acho que vai spawnar mob ali dentro. Tô cavando inventário, bora aproveitar então. Vamos fazer as tochas, né, velho? Cara, meu Deus, ó, como é que. Véi, olha essa. Tá, calma. Caí daqui e morreu. Ai, não. 10 anos de Skywars. Zoeira, mano.
Ah, um zumbi de fogo. Se ele cair na água, ele morre. Ah, isso é interessante. A gente pode usar isso pra alguma coisa, cara. Uma farm? Eu não sei se tem spawner dele nesse servidor, mas tudo bem, cara. Vamos só acabar nossa casita aqui. Beleza, beleza, beleza. Vou puxar aqui. Boa. Não vamos fazer slab pra não ficar meio estranha a nossa construção, cara. E pra ficar mais sólida mesmo. Esse é o objetivo mesmo. E exatamente, deu tudo aqui. Vamos pular aqui agora. Enterrei o bagulho, mas tudo bem. Vamos pegar aqui. Bora fazer aqui agora. Na verdade, bora pegar logo a tocha antes que comece a spawnar os monstrão muito louco aqui. Vamos colocar duas tochas aqui do lado. Duas tochas desse lado. Uma tocha no meio, né? Aqui. E uma tocha desse lado, assim. E uma tocha aqui. Pronto, tudo uniforme. Agora vamos. Só quebrar essa parte aqui. Cara, acho que eu fui na porta de ferro, mano. Vai ser uma fortaleza mesmo, cara. Beleza. Cara, eu não tô preocupado com o recurso, porque a gente já pegou bastante coisa no último episódio. E nesse daqui. Quebrando a espada, mas tá tudo bem. Coloca aqui a porta, quebra. Agora a gente fica de boa aqui. Só não deixa esse esqueleto ficar atirando na gente. E exatamente, espero que isso não aconteça nesse esqueleto, cara. Então, velho, bora já acabar de colocar aqui. Temos um pack ainda de andesito polido, né? Bora só colocar as tochas ali em cima pra quando tapar não spawnar mob. Muito menos um creeper, imagino. Beleza, ah, velho, cadê? Ô, oh, causei a briga, GG. Ah, não, mentira, que ele ainda tá atirando em mim. Ah, tudo bem. Ah, velho. É ele mesmo. Tá. Já morreu, o bicho matou ele. Não teve final muito feliz. Ah, espero, cara, que não tenha um creeper nessas janelas, mas tudo bem, vamos lá. GG, pronto. Conseguimos fazer. Eu pensei que não ia dar pra gente acabar de construir aqui nossa casa, mano. Mas deu. Deu certinho tudo. Vamos guardar tudo aqui agora. Então, pessoal, agora que já construímos a estrutura da nossa casa, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. O canal do Noob tá aí na descrição. Meta de 25 likes. Falou, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de verdade desse episódio. E eu fui!